tenho vindo de longe e muito tenho que andar. Por isso peço, patrão, um lugar para pousar. Chegue, seu moço, e apeie o chopingo pro galpão. Neste rancho de gaúcho tem pousada e chimarrão. Oh, de casa, oh, de casa. Já é tarde, é quase madrugada. É quase 3 horas da tarde, nós não almoçamos ainda, né? Alô, todo o Brasil, assim a gente vai chegando, né? Com mais um Rancho Campeiro hoje. Alô, povo de todo o estado de Santa Catarina. A gente chega aí no Planalto Sul Catarinense, meio oeste catarinense, na cidade de Curitibano, Santa Catarina, para todo o Brasil, né? Ser sintonizado com a gente, ligou a televisão agora. O povo de casa, o povo nos apartamentos, né? Sintonizado com a gente. Um abração. Obrigado pela sintonia, viu, povo? Hoje aqui no nosso Rancho Campeiro, cedo demais, né? A primavera já começou, né? Começou a esquentar, o povo já começa a levantar mais cedo, né, gente? E aí, ó, tá comigo aqui os meninos aí do Pé na Estrada, né? Eu tô bastante assim, gripado, que tivemos uns dias meio difícil, né? Meio doente, né? César Leitor aqui do meu lado, pra todo o Brasil, mais uma vez, né? Da cidade de Campos Novos, né? Mais uma vez aí no nosso Rancho Campeiro, também da cidade de Fraiburgo, né? Daí o garoto aí, né? É o Sarandeio, o negão do Sarandeio, né? Grupo Sarandeio com a gente hoje aí, né? E os meninos aí, né? É isso, obrigado. Bom demais, né? E assim vou fazer o seguinte: Zé Antônio Ribeiro hoje nos comando aí do 12 meses. Como é que tá aí, Zé? Tudo certo? É. A gente chega direto aí da churrascaria Dom João, levando moda velha especial pro povo na casa. Tá por ali Nico, né? Ô, Nico, um abração pra você. É. O Felipe também tá aí, né? O Chico, o Bastião, né? Um abração pra toda a piazada que estão aí, né? Estão tudo aí, é? Prefeito da cidade de Curitibano está aí também, né? Alô, Dudão, um abração pra você, né? O Licinho e o Gabuardo estão aí também, você tá vendo as imagens, né? É o povo que tá aí hoje na inauguração de mais um grande empreendimento na cidade de Curitibano. Vou fazer assim, gente, abrindo o nosso programa em nome de Deus, em Nossa Senhora da Aparecida, que traga muita bênção, muita paz durante todo o nosso programa e pro povo que tá na casa também, né? Alô, as moças bonitas, aleijadas e coisa arada que assistem nós, a velha arada também, né? Que estão sempre sintonizadas com a gente. Vamos fazer assim, depois nós vamos falar aqui com os meninos do Grupo Pé na Estrada, César Leitor, também a moçada aqui do Sarandeio, da cidade de Fraiburgo. Depois vamos mandar um abraço pro prefeito lá de Fraiburgo, né? O Ivo Biasolo. Depois nós manda pra ele lá, né? Sim. Vamos fazer assim, vamos de moda, Grupo Pé na Estrada. Boa essa moda, né? Vamos de Guaria Campeira, assim bonito, uma barbaridade. Eu quero oferecer pra todo o povo que está Nossa presente hoje. Nossa Senhora do Céu. Vamos ver. Grupo Pé na Estrada, pra todo o Brasil. Você pode mandar seu e-mail, né? Entra em contato com a gente, telefone, tá e-mail, tá no vídeo. Manda pra nós, só não liga e cobra. Alô, Sérgio! Paulo Piara e carne gorda, e um churrasco mal passado, um tombo na farinha, pra enxugar o sangue escaldado. Oi, galinha, boia campeira, para o estraveiro estropiar, um engraxar o bigode, tomei água, pá de canha, dando um tempero especial às refeições da campanha. Vamos encostando a carreta, talhando espeto em taquara, campeio a lenha pro fogo, espeto o chivo nas varas. Abro uma tempo e pro mate, aquento arroz carreteiro, depois me puxo o chinchado, seguindo a estrada, parceiro. Vamos encostando a carreta, talhando espeto em taquara, campeio a lenha pro fogo, espeto o chivo nas varas. Abro uma tempo e pro mate, aquento arroz carreteiro, depois me puxo o chinchado, seguimos a estrada, parceiro. Oi, alô, Ivinho, né? É o povo que tá aí junto com a gente nessa gravação especial de boa hoje, né? Churrascaria Dom João, matando a pau, né? Olha o povo no Rio Grande do Sul, né? E canta a manta de charque, arroz na panela,
capa preta, é receita moda antiga, num rangido da carreta, bateando e contando causo, e bailando sem carpeta, um engraxar o bigode, o penha guampa de canha, dando um tempero especial às refeições da campanha. Vamos encostando a carreta, talhando espeto em taquara, campeio a lenha pro fogo, espeta o chivo nas varas, abre uma tempi pro mate, aquenta arroz carreteiro, depois me puxa o chinchado, seguindo a estrada, parceiro. Vamos encostando a carreta, talhando espeto em taquara, campeio a lenha pro fogo, espeta o chivo nas varas, abre uma tempi pro mate, aquenta arroz carreteiro, depois me puxa o chinchado, seguiu a estrada, parceiro. Uma salva de palmas aí, né, pros meninos, né, batendo a pau pé na estrada, bom demais, né? Nossa Senhora, pra todo o Brasil hoje. Alô, Sony, né? Também com a gente aí na nossa gravação, Sony Lanches, né? O pessoal mais granfino fala rap hour, né, Sony? Vai fazer um rap hour lá no Sony, né? Alô, Sony, um abraço pra ele, né? Todo o Brasil sintonizado com a gente, matando a pau hoje, grupo Pé na Estrada. Estão aí fazendo bailes, né? Festa de casamento, o que quiser, né? Tá aqui do meu ladinho o Dobertinho da Gaita. A rapaziada hoje tudo no estilo, né? Gostei do chapéu, Dobertinho. Chapéu de pelo de lebre, né, compadre? Chapéu pelo de lebre, dá uma olhada aqui, o chapéu é pelo de lebre. Esse aqui é cor do que, esse aqui? Cor de boi morto, né? Ah, de bicho morto, ah, tá certo, né? Esse é o grupo Pé na Estrada, junto com a gente no nosso Rancho Campeiro, pra todo o Brasil hoje, né? A gente vai mostrando as imagens aí da churrascaria Dom João, né? Abrindo suas portas hoje aí, uma moçada empenhada para trabalhar hoje, comida boa, né? Jantarada bonita vem por aqui, você tá vendo aí o povarel, né? Só gente bonita, né? É, tirando nós e os caboclos, o cabeça de bosta ali que tava... Foi embora mesmo, deram uma cadeira pro cabeça de bosta, agora eu sou igual. Gente, eu vou falando aqui, né? Na cidade de Curitibano, Santa Catarina, para todo o Brasil, no oferecimento aí, olha os papéis do apresentador aqui, né? Tá feia a coisa, né, gente? No oferecimento do Grupo Gabuardi, são mais de 45 anos em todo o Brasil, né? Mais de 80 representantes, né? Levando pra você aí, desde o palito de dente, né? A caixa de fósforo, né? Entre tantos produtos que a Gabuardi tem no mercado pra você. Lembrando que a cidade de Curitibanos tem hoje aí o Hotel Gabuardi, que recebe você de qualquer parte do Brasil. Passou por Curitibanos, você chega aí e visita também o Hotel Gabuardi, né? Junto com a gente ainda, o Grupo Berlanda. A Berlanda tem para você, você realiza o seu sonho, compra os seus móveis, né? Toda a equipe, são quase 200 lojas hoje em todo o estado de Santa Catarina, né? No Rio Grande do Sul também, né? Grupo Berlanda, alô Nilson Berlanda, um abração para você. Também com a gente em Supermercado, Supervisa, né? Na cidade de Campos Novos, né? Lá faz seu rancho. Conhece bem lá, Supervisa? Bem atendido, você tá vendo as imagens, né, compadre Júlio? É, faz o rancho, eu já fiz o rancho também, fiz a meia água. Chega no Supervisa. Em Campos Novos, você é bem atendido, né? Compra com 40, 45 dias de prazo, né? Supervisa, toda a equipe lá, o Edejair, né? Os meninos que atendem bem as meninas, né? Chega lá, você é bem atendido, né? Carne boa, bem inspecionada. É o único mercado da região hoje com atendimento assim veterinário que vai lá e inspeciona. Carne boa, né? Supermercado Visa, no centro de Campos Novos, né? Vou fazer assim, ó. Moçada, já que vocês vêm lá da cidade de Campos Novos, vamos fazer uma moda assim, mais sertaneja pra nós, não? Vocês que vieram de noite, da noitada. Vamos dar prosseguimento aqui, tá bom? Segura aí o pé na estrada. Vamos fazer uma moda assim. César Heitor tá hoje no Facebook, tá no YouTube, tá arrebentando em todo o Brasil, né? Vamos fazer uma bem especial? Pode ser? Vamos lá. Simbora então. César Heitor pra todo o Brasil, aí no nosso Rancho Campeiro, direto da churrascaria Dom João. Alô. Cidade de Curitibano, né? Fazer uma moda apaixonada aqui, Marco. Bote azul. Nossa, isso aí você quebra nós, né?
Ô, Madonna, velho! Assim nós se lembramos, né? Dos tempos velhos de Dante. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. E com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. E a dor do amor é com outro amor e a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, e os integrantes da vida noturna se foram dormir, alguns, e a dama da noite estava comigo, também foi embora. E fecharam-se as portas sozinho de novo, tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que sou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Nossa senhora do céu, né? Essa de entortar a guampa, né, pô? Olha como é que fica a situação. E saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Quando vagamente me lembro que sou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, da flor da noite da boate azul. Uma salva de palmas aí, né, povo? Aê, vamos demais, César Heitor. Cezinha, hoje você já passou com a gente aí no nosso Rancho Campeiro, né? E hoje, mais uma vez, para todo o Brasil, através do novo canal, Canal do Boi, né? Daqueles tempos que você passou, só tem progredido, né? Fazendo muito show, não? Obrigado. Então, Marco, tá cada vez melhor a nossa agenda. Não tá completa ainda, não tá como a gente queria, né? Você quer tocar todo dia também, né? Também não dá, né? Chega uma vez por semana, chega, meu irmão. Tá bom, né? Mas tá cada com o bolso vez... que é um mudo, né? É verdade. Mas tá cada vez melhor, graças a Deus. E grande parte disso eu devo ao Rancho Campeiro pela vitrine, né? Como eu sempre digo, é pra gente é uma vitrine. Às vezes você chega atrasado um pouquinho, né? Quando você demora, aí a gente com fome, assim, na churrascaria, né? Cezinha, aguenta aí, né? Os meninos que estão com você aqui, como é o nome deles? Aqui o Felipe, na segunda voz. Terry nos violões. E o nosso baterista, que hoje trouxe um carrão ali, o Andrezinho. O Andrezinho, né? Vem fazer assim com a gente aqui. Aí os grupos... Ah, como é que faz pra levar todo o equipamento lá no teu programa, Marquinhos? Não. A gente grava assim, faz itinerante, né? Andamos aí em todo quanto é lugar, meio avulso, né? Aí você pode trazer os equipamentos ou não trazer também, né? Aí o grupo entra em contato com a gente, a dupla sertaneja, né? Manda o seu e-mail pra participar também, né, Lima? Bom demais, né? Manda aí... A gente, vocês prosseguem lá com a comadre Camila, a Ana, o Júnior e a Piazada. E nós também, né? É só ligar pra nós nesse telefone que tá aparecendo no vídeo aí. Rancho Campeiro pra todo o Brasil. Vou fazer assim, ó. Vamos pro intervalo comercial? Depois nós vamos aí com o Negão do Sarandenho fazendo uma especial pra nós. Vamos pro intervalo comercial com a moda assim especial do pé na estrada, pode ser? Posso pedir qualquer um ou não? Eu sei que o grupo hoje faz música gaúcha, tradicionalista. Mas sai assim tipo uma sertaneja também, não? Sai também? Puxa um pedaço aí, Bonadinho. Vou pegar no pulo aqui, né? Vamos pro intervalo comercial, pode ser, não? Daqui a pouquinho nós voltamos, gente. Segura aí, né? Nossa senhora do céu, né? Agora vamos mandar os abraços aqui, né? Alô, Altair da Silva. Lá em Goiás, sintonizado com a gente. Alô, Altair, velho! We'll be right back.
você pode não perceber, mas os produtos Gaboardi fazem parte do seu dia a dia. Eles estão onde você mais precisa. Na praticidade da cozinha, no churrasquinho com os amigos, no petisco da festa, na roupa que você estende no varal, naquele grelhado especial. Os produtos Gaboardi são assim, práticos e seguros. Peça Gaboardi, há 45 anos produzindo qualidade. Quando toca uma maneira, levanta a poeira, levanta a poeira. Quando toca uma maneira, levanta a poeira, levanta a poeira. Conjunto Fogo de Chão, novo CD já à venda. Lançamento Gravadora Vertical. Quando toca uma maneira, levanta a poeira. O mês está acabando, mas as ofertas da Berlanda não. Então, de 20 a 30 de setembro, venha fazer mais economia. Mega virada de mês Berlanda. Ofertas de virar a cabeça para você virar o mês economizando. Fritadeira Airfry, não usa óleo. A partir de R$ 499,90 à vista. Só R$ 499,90 à vista. E tem notebook Dual Core com 4 GB de memória e Windows 8 por apenas R$ 1.299 à vista. Isso mesmo, só R$ 1.299 à vista. Aproveite a mega virada de mês Berlanda. Acesse berlanda.com.br.